Como a inteligência artificial cria as nossas pinturas? Primeiro você diz como quer que seja seu quadro. Nesse caso, uma menina loira dançando na praia. Esse é o resultado instantâneo. Depois é impresso em tecido de pintura emoldurado e enviado para sua casa. Like when you said you felt so happy.